palavra incrível eu encontrei aqui em Salmos 30, versículo 5, que diz assim: ao anoitecer pode vir o choro, mas a alegria vem pela manhã. Olha, eu não sei como foi a sua noite, mas eu quero te falar em nome de Jesus que Deus tem um novo tempo para a tua vida. Amém? Você crê nessa palavra? Então, se apegue nela, viva por ela, creia que Deus está interferindo ao teu favor, em nome de Jesus. Amém? Eu posso orar por você? Pai, em nome de Jesus, eu oro, eu abençoo essa pessoa agora na autoridade do teu nome, em nome de Jesus, teu filho. Amém. Amém? Olha, gostou desse conteúdo? Já curte, comenta e compartilha. E me segue para mais conteúdo aí como esse, tá bom?